Depois te coloca no vídeo. Olha aí, presida. Ó, legal. Hoje é terça-feira, dia 11 de abril. Eu não sei o que vocês estão fazendo em casa, mas eu e o Charlão estamos aqui em Interlagos. É, isso aí, estão aqui, cara, trabalhando pra vocês aí. É, a gente veio passar os cards aqui, o pessoal chamou, a gente veio aqui. E, meu, é um puta trampo, viu, cara? É um puta, não dá pra falar que o kart é ruim, não. Nós é que somos ruins, mano. Aí o trabalho que tá, que a gente fez a passagem do chassi. Eu acho que isso é importante saber se o kart está desalinhado, se não está desalinhado, se está puxando, fazendo curva para a esquerda, para a direita. Porque o kart é muito relativo, assim. Por mais que você pegue o kart e passe agora, tá tudo bom, zerado, depois ele tá louco. Porque pega, os caras arrebentam na zebra ali. Bate, pega o kart para o profissional e vai dar uma batida com uma zebra. Temperatura também. Temperatura também, com certeza. Temperatura, não tenho dúvida. Esse horário aqui tá um horário bom pro caramba. E aqui os meninos aqui, ó, trabalhando aqui, ó, pra vocês verem aqui, ó. Todo mundo aqui na oficina trabalhando aí. Todo mundo trabalhando. Aí, ó. Felipe aqui responsável. Eric responsável também. Cadê o Benê? Benê tá na pista. Benê tá na pista aí, responsável também por passar todos os karts. Agora que a gente já passou todos esses karts que estão aqui, ó. Todos esses daqui vão ser passados agora a parte de motor. Fazer a parte de carburação, não é isso? É, a gente fez a parte de chão. É, e foi a parte aí da parte de chassi, se o kart está puxando para um lado, está puxando para o outro. E aí isso aqui funciona até da seguinte maneira. Vem, faz uma tomada de tempo, eles já têm os tempos aqui do Eric e do Benê que estão na pista. Aí o kart entrou na pista, sentiu que o kart está andando mais rápido do que o tempo que eles têm em médio, vai lá e dá uma baixadinha para equalizar ele um pouquinho. É isso? Exatamente. Perfeito. A ideia não é deixar o kart rápido, é deixar todos... iguais, equalizados, exatamente, exatamente. Até pelo fato que tem a diferença também de peso, apesar que no nosso campeonato tem um laço dos 90, mas uma coisa que dá pra perceber, pelo menos que eu andei aqui nos carros, vocês já tinham dado uma passada. Então melhor do que eu andei no domingo. Eu andei em dois carros no domingo. Peguei o primeiro que não andava e o segundo que tava andando, mas saindo disso. A hora que tentava fazer com o quadro direito, eu não fazia. Tava mal. Quer dizer, é uma diferença, tudo bem, tem até a questão da temperatura, mas mesmo assim dá pra gente perceber aqui, o kart tá ruim e o kart tá bom. Freio, né? Freio também, o freio vem borrachudo. Ele tem isso, né? A frota fica no tempo também, né? Também tem isso também, né? Não, tá guardado. Boa fita guardada aqui dentro? Tá guardado. O que atrapalha muito é aquilo que eu tô te falando. Né? Não, é o que atrapalha muito é as baterias abertas. Bateria aberta, quem não sabe pilotar, bate pra caralho. Bate muito. Aí a gente faz o nosso melhor, inclusive, pra vocês andarem no domingo, a gente equalizou os karts sábado à noite. Porque já tinha macetado um monte os karts já. Só que daí até vocês correrem, até pegar a última bateria de vocês, já também já teve as outras que também já deram uma comida nos karts, entendeu? É. Quer dizer, não tem jeito. E eu acho que essa questão aí do chassi faz uma diferença muito grande, cara. Porque você não consegue andar ou fica desalinhado e o kart não anda na reta, porque tá desalinhado, tá puxando, tá andando, né? Tudo vai perder tempo. Você com freio ruim, você tem que frear antes, só que você não tem um freio eficiente para você poder acelerar antes. Você tá freando antes por conta de um defeito, entendeu? Você tá com o chassi torto que tá puxando, ele não tá só puxando. Ou não está só não fazendo curva, ele também está amarrando na reta. É, ele também está amarrando na reta, exatamente. Então, que era o que provavelmente estava acontecendo no meu kart, ele amarrava na reta. No miolo ele andava, aí na reta quem estava me empurrando era o Guilherme. Ele me empurrava na reta. Já agradeci ele lá no grupo, falei, obrigado aí, 10 voltas estava me empurrando, cara. Mais da metade da prova estava me empurrando, entendeu? Tá? Ah, é isso aí, né? Tá falando alguma coisa aí pra galera lá? Saudações São Paulinas para vocês. Alô, galera!
não tá de traseira. Então, aí é bom até você pegar um kartipão agora, que é melhor pra referência aqui, dos próximos, entendeu? Esse aqui, né? Mas que eu vou te falar um negócio, quando tá ruim, você de cara você vai ficar uma bosta. Você freia e ele não para, você não, eu tô, ele sabe como é que eu tô comparando? Então, eu tô comparando com o que eu peguei domingo. Porque o meu de domingo saía de frente. Uhum. Mas sai de frente pros dois lados? Os dois lados estão igualzinho, não passou. Não. Eu tô falando, aquele que você andou no domingo, sai de frente pros dois lados? Não, só pra esquerda. Só pra esquerda? Só pra esquerda que ele saía assim. Você fazia a curva pra direita. Ele vinha, então, pra direita ele vinha bem, mas na hora que eu tentava fazer aqui, ele pra esquerda... Não, pera aí. Mas você ia fazer pra direita e ele escapava ou você ia fazer pra esquerda não, desculpa, e ele escapava? Pra direita ele escapava, pra esquerda tava beleza. Ah, beleza. Então é isso. Você faz, então esse é aqui isso. Não, esse aqui, beleza. Soltei a mão ali na reta pra ver se ele... Porque eu já peguei uns que ele fica assim, né? Uh-huh. Vibrando. Sem vibração. Tá legal. Ah, então beleza. Então, bora pro próximo. Coloca ali assim, ele vai assim. Tá, mas e a curva? Ele faz curva? Tá fazendo curva, mas tá puxando pra lá. Talvez uma filmagem, não sei, alguma coisa assim. Talvez regular a barra ali. É o que me parece. Tá, tá desalinhado. Tá desalinhado? Tá. Ó, entendi. Ah, entendi. Então, tá aberto pra cá, ó. Quando ele puxa, ele fica desalinhado. É, então, vem ver. Se ele não fizesse curva, ele tá torto. É isso que eu preciso saber, entendeu? Ó, vem cá. Ah, que isso quer dizer? Toma, ó, dá pra ver lá. A roda de vela tá mais aberta do que a de cá. Sim, entendi. Só pra gente alinhar o que a gente tá falando. É, porque se você me falou ele não faz direita, necessariamente ele não tá desalinhado, ele pode estar torto. Entendi. Então tem que desentortar. Agora, se ele puxa pra direita, é porque ele tá desalinhado e não torto, tá entendendo? Entendi. Às vezes ele tá os dois, às vezes ele só tá um de cada, entendeu? Entendi.
Até para mim poder reconhecer isso, pra poder. Exatamente. Tá piscando aqui, que ele tem? Oi? Câmera, tá piscando ou não? Tá. Tá. Depois disso daqui, eu vou fazer um vídeo e vou colocar pros caras da conferência. Falar, olha, a gente veio aqui, assim, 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 entendeu? Isso é bom, né? É, então, para mostrar que a gente tá atrás para fazer um negócio que tá melhor, né? Beleza.
controle de troca. E puxa para a esquerda? É, está puxando, assim, está puxando e ele escorrega um pouquinho para a direita, que nós faz a curva para a direita. Para cá, escorrega um pouquinho. Então você solta a mão do volante, você vai para a esquerda? Vai para cá. É, fica alinhado. Aqui é por causa da pancada. Está puxando para cá. Na hora que eu vou fazer a curva para a esquerda, desculpa, para a esquerda ele escorrega. Escorrega. É. Não sei se é por causa do alinhamento, pode ser também, né? É, tem que conferir. Porque da pancada começa a sair. É, mas isso aqui é nisso, saiu e já está puxando. É, dá para ver. Caramba, dá pra ver ele nitidamente que tá um pouquinho aberto pra cá, ó. É, dá pra ver. Ó, dá pra ver que tá pra cá, ó. Agora fica aberta, né? É, ela fica um pouquinho pra cá assim. Pô, é legal fazer isso assim, né? Legal, né? Não, só a gente conhecer até o trabalho que vocês têm. Conhece um pouco do nosso trabalho, né? É.
freio não para, né? Então, o freio tá muito para baixo, ele não, você tem que subir muito em cima dele. Tá esfregado. É, pode ser. E muito longe. Isso, exatamente, tá muito longo aqui, ó. Beleza. Tá com folga aí? E fica com folga lá, tá falando, ou fica espelhado de... Espelhado é porque quando pega a chuva, ele, a pastilha por dentro é lisa. Ah. Aí você freia, não fica liso. Então, ele tá escorregando, exatamente. Aí, não tá aqui, aí você vai freando, ele vai, depois que ele começa, com muita força no pé, ele começa a frear. Isso. Exatamente. Não é aquele freio que você... Aí não é problema da minha.
chassi tá beleza, não tem o tipo nenhum lado, nada de bater, dá pra ver. Vai direito. Tá sem freio mesmo, tá? Oi? Tá sem freio, tá? Não, pô, porque... Se você pisar, dependendo do que você vai acelerar, tá? Ele só vai responder se você pisar forte. Então, esse aí você tem que cascar muito forte. É. Não tá como os outros, por exemplo, esse aqui, ó. É, tem um pouco mais, tá meio borrachudo, né? Então, esse tá borrachudo. Eu não sei se isso não é assim, não fica uma pilotagem confortável. Tem que frear, né? Tem que frear, né? Não fica confortável, entendeu? Tá. Mas assim, dá pra andar. Mas se regular, acho que fica melhor. É. Mas é porque é o curso dele ou é a pastilha que tá voando? Deve ser a pastilha, deve ser o curso que tá em pedaço quiser, você dá um toque. Alinhado sem freio, tá puxando pra esquerda. Ô Felipe, eu vou te falar. Se eu já ver que o corte já tá ruim, não vou nem dar uma volta mais, cara. Que é isso aqui. Eu vi que já tá, já vou entrar. Uma bota já era, filho. Não adianta, deu o que mais? Não, não quero nem ver. Não, já saí ali. Na primeira frenagem ali, já. Se tem freio, tem. Aí depois, se não tiver, já vou entrar. Não, sim.
É, aqui não perde tempo, né? Sim. Thank you.
já. Porque agora, por exemplo, vocês passaram o chassi, certo? A gente passou o chassi e vê tudo, né? Vocês viram. Só não vê tempo. Aí, por exemplo, agora é o Benê e o Eric vendo o tempo. Aí eles passam. Aí quando eles terminaram de passar, e essa aqui é a fila deles aqui. Agora eles terminaram de passar todos aqui. O que a gente faz? Pega e imprime a folha deles. Aí vocês vão ver, vai estar lá, Benê de um lado, Eric do outro. Aí a gente pega pela média de cada um. A gente já sabe mais ou menos quanto cada um vira. Então a gente pega pela média de cada um pra fazer os caras ficarem iguais. Aí eles pegam, a gente mexe em todos, aí eles saem de novo com o kart. Depois que a gente mexer, eles saem de novo. Pra ver se ficou bom mesmo, entendeu? Pra ver se ficou aonde a gente esperou que fique, entendeu? Aí passou de novo, beleza. Aí passou todos, acabou. Eu aí começa a bateria. Essa é a equalização. Eu acho que hoje é ou é 7 horas ou é 7 meses, tá vendo? Dá tempo? E dia de equalização. Ah. 7 horas. Dá, agora, ó, agora é 5 meses. É 6 horas agora, tá? Só tem mais uma hora ainda só pra pôr o start no mesmo tempo, entendeu? Ainda tem mais uma hora pra isso. Bom, vídeo aí, ó. Aê, dia de teste. Agora você não pode reclamar que a gente não passamos, veio passar os kart aqui. Passamos todos os carros de kart de Interlagos aqui. É nóis, Charlão. Benê. Pegou tempo? Não. Sorriso, essa é sendo filmada. Felipe, sorriso, estão sendo filmados. A gente vai fazer um vídeo lá, cara. Beleza. Vou fazer um vídeo pra mostrar que a gente veio aqui pra... Beleza. Meu. Beleza. Que é que o negócio fique legal, não, entendeu? Bom, cara. Eu acho que essa é a parte legal. Até alguma outra vez a gente vem também de novo. O que vocês acharam? Sem dúvida que era o mar. Cara, eu vi que dá um trampo, cara. Não é fácil ficar andando, cara. Eu até falei pro Felipe, a hora que a gente já saiu aqui, viu que o kart está ruim, cara, já entra direto, que nem adianta. É, o Felipe falou, não se preocupa com o motor agora, vê, chassi, freio... Chão, isso. É, chão. Então, tá desde as 3 horas, pegando chão. Caralho, mano. Aí os meninos já foram adiantando. Por que você tá magrinho desse jeito, Benê? Tá cheirando muita gasolina. Aê, a tatu nova aí do Benê, isso aí, tatu nova, boa, aê. Tudo de bola. Aí essa parte do motor, a parte fica com eles ou a gente faz alguma coisa também pra ver como é que... Não, agora não dá, por quê? Porque eles a gente vou já fazer sabe... O tempo? A gente já sabe o tempo deles certinho. Entendi. Entendeu? Então a gente consegue mexer menos. É, se vocês participarem mais, é o que acontece, a gente consegue ter uma média de vocês, entendeu? Entendi. Vocês sabem como é que acerta o tempo? Não, como é que vocês fazem esse acerto aí? Que é até uma curiosidade que eu até falei pro Emerson, eu queria entender o que é que vocês mexem no carro. É assim. Moleza. Dentro do carburador, a gente instalou um difusor. Aumenta ele, diminui de altura? Isso. Cada um milímetro é um segundo. Então, se de repente aquele kart está esgoelando, passando todo mundo, a gente vai baixa lá pelo tempo, a gente baixa e volta para a pista, até ficar todo mundo igual. Entendi. Porque você já sabe como é que é, né? Kart rápido na bateria estraga a farra da turma. Ah, estraga a farra. Ah, kart de um segundo, de dois segundos, fodeu. E o carburado, ele é um cara sistemático. Mudou um pouco a temperatura, um vai reagir de um jeito, outro reage do outro. Tem que ficar. Por isso que de vez em quando você vê durante a corrida, a gente mexe nos parques. Uma bateria, o cara é um puta de um canhão. Aí você fala, não, vou nele agora que ele tá canhão. Aí você anda ali e fala, eu vou com o seu. E a gente já mexeu. Não, a gente mexe. De uma bateria pra outra, a gente mexe nos parques também. E aí ela notou que o cara tá lá também, um pouco no vídeo também, o que a gente tá fazendo. Quer falar aí alguma coisa aí? O que a gente vai fazer agora? Ah, agora nós vamos sair pra... Os caras estão tudo equalizados, agora nós vamos sair pra marcar tempo, eu e o Xalão. Com o mesmo peso, vamos ver o que dá. Isso aí. A gente dá, faz 5 voltas, a hora que for entrar, entra. Quem tiver na frente, levanta a mão para entrar, que achar que já tem que... Mas tudo bom, só que tá o suficiente. Aí entrou e a gente troca de kart, o mesmo kart. Tá ali pra ser porra. Você pula com o mesmo corpo seu. Isso aí. Entendi. Aí pode entrar. Sim, ele sai junto.
gente já está equalizado. Então, aí a gente vai fazer o seguinte. Vai dar 5 voltas, a gente volta, entra aqui, aí eu pego o quarto de vídeo e pego o quarto de vídeo. Até para ali na torre ali, vamos mandar o rapaz descer para o sensor. Tá bom. Ô Paulo, os sensores estão aí, né? Vai parar 2 pilotos aí debaixo aí da torre aí. Põe o sensor no site dele, aí. Então, 5 voltas, depois a gente entra. Vamos ver o que a gente está fazendo. Até para falar assim, ó, esse foi mais, esse foi menos. Andei mais, andei menos. Até para ver essa questão da equalização aí. É o 3 e o 30. Vai parar a placa, já colocar, se quiser. Tá. Mas vamos ver lá no placar lá o tempo. Tá bom.
Ó, não deu muita diferença de start não, hein? Hein? Não deu muita diferença de start não, hein? Do lado do outro? Não deu diferença não. Thank you.
diferença lascada com o kart. Deu na mesma. Então, isso que eu falo, na coleção esses dois estão iguais? Tá, eu vou pegar outro. Tava com dois décimos de diferença um pro outro? É. Foi o que deu. Pega outros dois caixas agora. Pergunta pra ele lá, outros dois caixas são iguais. Que estejam iguais. Não é igual, é pra vocês. Então, deu pra perceber aqui. Esse acho que tá um pouquinho mais rápido que esse aqui, tá? Ou não? Eu achei um pouquinho mais rápido. Eu achei um pouquinho mais fortinho. É. Podia até confirmar, né? Jorge, é o 30 que está com dois décimos a mais? Só para tirar uma dúvida. Pela verificação aqui, é o 03. Não, é o 30. Matamos, é o 30. Tá certinho, então, o que a gente percebeu na pista. É dois décimos mais rápido. Prontinho. Show de bola. Um V2 lá. O... Cadê o gordo? Não, não, ele quer ver lá se tem lá mais algum. Olha que ficou da hora essa porra. Você vê, dois décimos? Você viu? Não, mas dois décimos, mas tava dando. Então. Ô, gordo. Foi realmente até a gente perceber. O que tava um pouquinho melhorzinho que era de dois décimos. Mas não é que o outro ficou muito longe. É, não, mas... Deu? Vocês inverteram de kart ou não? A gente inverteu de kart. Quer andar aí mais dois que estejam iguais? Iguais? Uhum. Tem como ver os dois que estejam iguais ou não? Igual. Igual. Igual é relativo, depende do piloto. Né? 28, 29? Aí, ó. 28. Oh. Eu vou fazer um puta vídeo pra vocês, mano. É, por quê? Ah, porque eu vou, cara, você tá gravando tudo, cara, que a gente tá fazendo. Legal. Eu acho que é o seguinte. Olha aí, tá acelerando. Tá. Ninguém nunca fez nada desse tipo aqui com vocês.
Mas a equalização dele está diferente. Que diferença, hein? Pô, não dá pra gente equalizar antes de fazer as provas, não? Pô. Não, e aí? Beleza? Beleza? 22 tá bom. 22 tá com 15? É. 1,15 e meio. Que diferença dos carros? Hã? Não tem nada a ver com o que a gente andou no domingo. Não, o mesmo carro, sim. Hoje tava fechado. A gente começou a fazer coleta, você tava aqui, ó. Cara. Que diferença. Eu achei que nunca tinha andado com o carro. Mas é que assim... No dia da equalização. Não, mas eu, tipo assim, é que tem muita diferença meio assim, ó. Uma coisa quando vocês veem agora vocês andar. Vocês estão tranquilos, preocupados, tá ligado? Aí é uma coisa, o piloto falou, quando você tá na corrida lá, os caras estão mais estressados, tá mais nervosos, preocupados, tá vendo? O cara mesmo não consegue virar. E os caras pegam muito, né? Olha o que eu reparei, tem muito assim, ó. Andou um cara no carro de 29 lá e fala, puta, não tá legal. Ah, você senta, você senta com aquilo que não tá legal, você não vai virar assim. Entendeu? Isso acontece demais. Tem cara que vem aqui, troca um carro de larga, que acha que não tá bom, senta outro e vira. Mudar bastante. Mas assim, por exemplo, que a gente andou aqui agora, andamos juntos. Não tem você falar assim, ó, você disparou. Esses quatro carros que vocês andaram, eu não mexi neles. Só pra talvez não dava pra ir no curva. Mas mexer no motor, eu não mexi. Mas quatro, ele tava com o tempo certinho. É, mas os quatro carros não mexi no motor, nada. Só passou pra ver se tava vendo o curva. Que diferença. Você percebeu a diferença? Não, achei 15 mil não, achei 15 mil. Bom, ficou bom o kart, né? Tem bode, tem reta. Mas se não tem um pouquinho mais que o outro, mas dá pra você completar. Aquele eu achei que tinha muito mais reta, porque eu com 0,6 não tava com o mesmo peso, né? Mas assim... Você tava com mais reta, tava abrindo. Outro empurrão que você me dava. Tava abrindo você, né? De reta você tinha muito mais ação. Tinha uma coisinha um pouquinho mais de reta. Mas de curva você tem que tirar, a gente tá muito traseiro. Tá muito traseiro. Se você der o pé antes, você se fode. Você espalha, vai lá fora. Até que você ia um pouquinho mais longe, por exemplo, lá embaixo, você tinha que vir um pouquinho antes dela aqui. Aí eu consegui chegar em você, mas eu tinha que ficar nela antes. Cara, você tá com a camisa na grande, irmão. É que se não equaliza o motor ou equaliza. Vai ter aquele carro que é um pouco melhor de reta? Tem. Tem aquele kart que é melhor de curva, entendeu? Mas na média do conjunto ele é igual. É igual ali o... Qual que é... Kart, tipo assim, tem uns karts que é mais diferente, kart é mais... Qual que eu tava agora? Agora eu tava com 29? Então, qual que eu tava com 29? Você tava com 29, eu tava com 28? É, por aí. Então, o 28 tá um pouquinho melhor de reta. Entendeu? Porque eu vim empurrando ele. Não, mas aí na média... Eu tava com 28, você tava com 29. Então, o 29 que tava melhor de reta. Tem kart na média. Não tem. Sempre de volta. Todo mundo de volta. Às vezes vai ter um tem menos traseiro, tem mais. É, mas isso aí não tem jeito, o cara vai ter que se ajustar a isso, não tem kart igual. É, e às vezes o cara... Você pode e às vezes ele entrou demais também, escorregou. Você pode reparar que assim, ó, tem muito... Os caras que ganham campeonato em indoor já há mais tempo, é os caras que se adaptam mais fácil aos kart. É. Entendeu? Aqueles caras que tá, tem piloto de kart bom. Você tá bom? 16. Aqui eu vou mostrar pra vocês agora a caixinha aqui do milagre. Aqui, ó. Caixinha do milagre, ó. E é aqui que faz a equalização do motor, ó. Anda mais, anda menos. Aqui, ó. Pra não dizer o trabalho, o pessoal tá aqui desde que hora vocês estão aqui? Desde as 3h40 equalizando o kart. Pra vocês aí. Tanto trabalho aqui que o pessoal faz aqui. É um trabalho árduo. O pessoal tá trabalhando arduamente, ó. Trabalhando lá, acertando o freio, acertando a saída. Deixa ele aqui, eu já mando vou passar. Aqui, ó, fazendo a troca. Aí, ó, aqui, já manda o PNC tá aí. Difusora. Ó. Essa aqui é a troca do difusora. Tem aquela pecinha lá, ó. Tá vendo? É pecinha. Mas aqui pra. Não, pro pessoal entender depois o que, que é que faz o kart andar mais ou andar menos, entendeu? Tá vendo? Eu quero pra equalizar, ou seja, pra que todos os quartos estejam fazendo o mesmo tipo de tempo. Agora, se sai um kart um pouco mais de dianteira, de traseira, aí também o piloto tem que ir se ajustando também a isso. Esse aqui é o Benê, é o piloto oficial aqui em teste, ó.
Tá vendo? Ele que faz toda a passagem de todos os karts aqui pra vocês. Valeu, Benê. É incansável. Quantos anos tá o Benê? Quantos anos tá o Benê, você sabe? Quantos anos? É. Tá com 50 e poucos aí, 50 e todos aí, por aí. Ô Diógenes, quantos anos tá com o Benê? Hã? Quantos anos tá o Benê? Já passou dos 60 já ou não? Ah, acho que é um... Ele ajudou a asfaltar a Paulista. Quanto tempo faz que a Paulista vai asfaltar? Ele trabalhou no asfalto. Ó, isso aqui tá indo, hein? Isso aqui a gente depois não vai editar. E aí, bora? O que você achou? Bora, bom, show de bola. Eu, por mim, fica aqui até acabar, mano. Deixa os caras trabalhar, é mais atrapalhar. Ah, eu acho que eu na minha cabeça saiu a minha... E outra coisa que o cara fala aqui também, que é assim, os caras falam, o kart do cara tem mais motor. É porque o cara... Oi? Espera. Os caras tem mais de fazer o quê? Chega lá e fala, pô, na curva eu pego os caras, na reta ele vai embora. É que assim, o cara chega nos potinhos. O cara vem frear aqui dentro, pra alcançar o cara. Aí ele vai... O cara vai perde aqui. Na saída o cara vai embora. Aí o cara fala, eu chego na curva, na reta o cara vai embora. Chego na curva, na reta... Ele tá fazendo a curva ruim, irmão. Aí ele fala aqui, o outro faz, freia antes, faz mais devagar e sai melhor. Aí o cara que freia dentro, chega mais forte, mas sai pior. O cara vai perdendo de reta, não tem o que fazer. Não tem como você ganhar dos dois lados. Ou você ganha de um lado, ganha do outro. E aí, vamos trabalhar como voluntário aí? Pô, tô dentro. Isso aí. Vambora, galera. Obrigado, hein. Alô. Mãe? Quer andar mais? Quer andar mais? Tchau, gente. Valeu, mano. Alô. Obrigado, cara. Valeu. Cadê? Quem que tá lá? Vai falar? Vou falar com ele lá. Valeu, mano. Obrigado, viu, cara? Valeu. Oh, vamos lá falar com o Emerson lá. Cadê ele? Tá no meio de volta aí, ó. Vem, tá ali. Ah, tá lá, ó. É. Hã? É, a gente não tava longe. É que ele tava sem lastro, né? Se... E a gente não tava pendurando. Não, não tava. Qual é o tempo que os caras viram? Tá rápido. Tá muito rápido. Tá muito agressivo. Tá parecendo todo encanado. Me conta aí. Qual que era o número que a gente tava? Era o 3 e 30. A gente tava com o sensor do 3 e do 30. Ah, é, 3 e 30. 57, 15, 57, 20 lá. Ué, mas não tá longe do Benê, não. Quem que tá com 57,64 ali? A gente tá com 57. Ó, vou te falar, ó. Isso aí virou 36, mano. Fudeu. Gravando aí, vou até acabar a bateria agora. Eu, na minha opinião, eu acho que... Mas sabe o que me dá vontade? Grava o tempo lá, Não, sabe o que me dá vontade de fazer? É a gente mudar a companhia de domingo pra fazer de terça-noite e sexta-noite. Tá, tá bom. Não tem problema. Não, eu tô falando, a gente também não sabe. Eu vou te dizer em relação ao kart que eu peguei no domingo. Em relação a outro kart. No pós-equalização, no pós-checagem de chassi... Mas sabe que a gente vai, com os karts novos, vai ficar melhor ainda? Pra ficar tranquilo, vai ficar cada vez melhor. E mesmo sabe que no sábado à noite a gente equalizou o kart. E passou, mas equalizou o kart. Mas pra checar pra você, entendeu? Que, mas não é igual essa aqui, agora não funciona, né? Não, agora vai até virar. Até ficar igual. Quando tá rápido em tira, até ficar igual. Pra mim realmente modificou bastante. Tava conseguindo colar no Benê, pô. A realidade ficou 5 lá. Olha, os dois viraram igualzinho, né? 55,50, outro vezes 55,59, você viu lá? É. Ah, mas tem outro crescido e peso aí, né? Eles estão fazendo outro traçado, então. Então, tô fazendo outro traçado. É, mas a gente sabe o que a gente faz? A gente equaliza o piloto. É, equalizou o piloto. É, não dá. É, ele pega uma média de 20 voltas e vê mais ou menos quanto ele veio do Benê, veio do outro e equaliza o piloto. Ele pegou 20 kart, o outro pegou 20 kart, tem que equalizar esses 20 e esses 20.
E ele, depois a gente pega esse e troca de kart para ver quanto tá a diferença de um piloto pro outro, entendeu? Esse tempo fica, sabe? Esse tempo vai pro site ou não? Não. Esse não, né? Não, esse não. Tira uma foto aí, com o celular aí. Ah, mas tá ali, é 0,5. Você viu lá? É igualzinho. Vocês também viraram igualzinho. É que tem uma faixa desse lado aqui dentro do box. Aí já abriu outro autocard. É, aí você pega quanto eles pesam? Bem, ele pesa uns 60 quilos? É, o Benê é covardia. Tá, dá 35 quilos de diferença. Olha lá, ele corre na reta aí. Bem que o moleque também é leve, o Eric. Ah, ele tá meio leve. Mas o Eric é... Como é que eu vou falar? Uma bilheta ali. Tem hora que a gente faz a Copa Peão aí, a gente pode ir junto. Copa Peão. Vai pôr o astro no banheiro, né? Tem que pôr o astro, senão não dá nem pra ver a foto. Tá andando mais ou menos, a gente tá mandando, Lóia. A gente deixa ficar mais rápido, aí fechou a volta e já passa um reto ali, já pra pegar outro carro. Aí já vamos pro box agora. Foi não. Foi sim. Os caras entraram acelerando o box. Ah, sabe o que eu pensei? Que tinha um pneu pro lado de lá. Ele passava pro lado de lá do pneu. É. Pô, não sumiu atrás do pneu, cara? Como é que entrou? Cara, que trampo na porra isso, mano. É direto. Toda terça, toda sexta. E outra coisa. Pô, na quarta, isso, hein? Na quarta e quinta-feira. Estressante, caralho, cara. Não. E na quarta, é sensativo que tem um monte, né? Ah, mas, é pô. Que, é, e na quarta e quinta-feira, a gente tem um piloto só pra ficar avaliando os kart. Não tem o treino livre? Fica só pra testar os kart. Vai testando. Pra ver se tá tudo em ordem. Nossa, a maior dificuldade que a gente tem é no sábado e domingo. Mas aí o que a gente faz? Que nem aconteceu. A Erika sabia do camarada de vocês e do Tristão, né? Aí ela falou, ó, bloqueou o último horário nosso só pra gente passar os caras de novo. E mesmo assim a gente passou, mas não mexemos, né? A gente viu que tinha defeito. E aí a gente falou, amanhã a gente já mexe com os caras que a gente andou, né? E aí, de vez em quando escapou um ou outro, né? Mas na verdade, quando eu vi, eu só vi o 5. Que tava marvado, aí a gente mexeu nele. Aí depois é só olhando, observando pra ver se tá tudo. Tem um limite de tempo, o cara virou muito abaixo daquilo, recolhe e. Não, dá pra ver na corrida também, pô. É. O 15 tava difícil mesmo. Tava, né? O 15 tava. E se você pegasse uma volta rápida, talvez você virasse até próximo do pessoal, igual. Mas em disputa de corrida você não passava. Você vinha, aí o cara passava. E ele tinha que se aproveitar muito, não passava. Aí o 15 no meio da. Melhorei 25. Aí some já mais. Vai com o pau. Exatamente o que eu peguei, não tava com 38 também, né? 38, a gente precisava ver. Mas o 15 ele tava bom no miolo. Cara, então, 35 quilos a mais que eu me passou na reta, mas assim. Se você pegasse o 15. Não, eu peguei o 15. Então, o 15, numa volta, talvez até virasse igual aos outros. Mas numa disputa, não ia. Não, perdi. Não tinha como. Então, porque... no miolo tava andando, mas só que na reta... Tá difícil. Eu perdi umas 4 posições. É, mas aí eu mexi um pouquinho. Puxou. Porque ele não tinha força pra passar o pessoal.
Porque uma coisa, você tem que primeiro pegar um pouquinho de vácuo e faz assim. Aí se você vai assim e ele não puxa, é porque o motor não tá igual. Ele sim, tá junto. Tem que aproximar. Ele tem que... É. Tipo o que a gente tava fazendo aqui agora. Aí o vácuo ajuda, né? Um pouquinho de vácuo ajuda. Ah, só pra você abaixar assim um pouco o capacete de ajuda. É. Caramba, valeu, hein? Realmente. E aí, vão ser contratados aqui? Voluntário? É. Voluntário do Alpaz? Totalmente, ué. Se puder. Na hora que precisar, a gente já dá um beijo. Já temos contato já agora, né? Mas de vocês também, na hora que... Ah, eu vou fazer força pra vir pelo menos na sexta-feira que antecedeu o nosso campeonato. É, pode vir. Já tá marcado, viu? Se só me avisa, a gente já tá... É, então igual a gente fez. Aquele mês que eu tenho um... Aqui nessa sexta você falou, eu já não sei se... É, no meu feriado é muito fraco. É, talvez vá ter, né? Mas não sei. Porque ele também se passou. Feriado prolongado assim, é quando não marca nada. E quando é fraco assim, a gente passa o dia inteiro, passa o dia equalizando. Então, porque aí também acaba acontecendo o seguinte, vamos dizer, você tá meio fraquinho. Aí na quarta e na quinta fica fraquinho também. Aí você acaba nem passando os cartas na sexta. Deixa rolar. É, isso. Isso acontece. Deixa rolar. Se tiver fraco, né? Você vai passar por uma troca do quê? Né? Quase que você não tem público. A gente paga pro pessoal. Salário. É. Porra, você quer mais, velho? Quantas voltas você deu? Quantas baterias você andou aí de graça? Sim. É. Eles ganham pra tal, né? Se não passa, eu um passo... negócio de kart desalinhado. E é um negócio que às vezes a gente pega o kart, cara, tá meio que você vai próprio kart. O menino falou que começou hoje às 3 horas da tarde, e falou que hoje foi o dia que ele mais teve que arrumar kart. Porque o que acontece? Ele chega às 3 horas da tarde e começa já a passar os karts, mas não vira tempo. Só pra ver como é que tá o chão. Só pra ver o chão, ver chão e freio. Só chão e freio. Aí foi igual a hora que a gente fez também. Só chão e freio, só chão e freio, só chão e freio. Aí foi que puxou uma quantidade, não deu pra puxar todo, porque teve que mexer bastante kart. E aí quando 5 horas, quando, aí liga a cronometragem, porque das 3 até 5 tá tendo treino livre. Então você não pode ficar atrapalhando o pessoal que tá treinando. Se você só sai só pra avaliar o kart, aí o pessoal fica mexendo no kart. Esse é quase pronto, agora é pra virar tempo. Aí. Fica virando tempo agora. E quando que nem umas 24 horas, sabe como eu queria fazer umas 24 horas? Vai fazendo o dia inteiro. Começa 8 horas da manhã, vai até 6 horas da tarde. Só equalizando. Você senta nesse kart, você. Quando você vira? 55,3. Você só vai sair desse kart quando ele virar 55,3. Todo o seu kart tem que virar 55,3. Você só sai do kart quando virar 55,3. E aí de vez em quando tem que pegar. Vamos dizer, 2, 3 horas depois que você virou 55,3, você tem que voltar naquele primeiro que você virou 55,3 e andar nele para ver se está virando 55,3 ainda. Para ver se não mudou a temperatura do dia. Uhum. Né? É loucura o negócio. Para deixar todos iguais. Aí engraçado que a gente viu nas 24 horas aqui, a hora que começou a subir o calor, está só aumentando de tempo. Entendeu? Então tem que fazer isso. Você vai equalizando, começa 8 horas da manhã, é um kart. Aí 2, 3 horas da manhã, aí tem que voltar para aquele primeiro de novo para você ver quanto ele tá virando. Pra ele arrepende-se todos, entendeu? Uhum. É uma arte equalizar kart. Pô, vou ter que abrir o difusor do meu lado. Arranca o difusor, mano. Não é difusor porra nenhuma. Vamos aumentar essa porra aí, não faz essa porra na de verdade, mano. Né? Arranca o escapamento, vai. Bora, tomou uma água lá? Toma uma água lá? Agradeço. Valeu. Precisar de qualquer porra, coisa. Você pai. Agradece não, velho. Porra, não, a gente que agradece, hein? Não, que precisar de a gente pode contar. Não, eu vou te falar, eu vou te pedir. Pra mim deu aquela desmistificada do que é a coisa. Né? A gente fica muito naquele negócio, reclamando só de kart. Eu, depois que fiz o negócio do coach, eu já mudei muito essa história de ficar reclamando do kart. Mas não muda muito. É só a única questão do kart, por exemplo, nem isso aí. Tá desalinhado, freio. Ah, isso acontece. Mas que eu tô freio. Falando. E o único que você tem que sentir um desempenho, que você fala, não tá indo, tá faltando alguma coisa. Tudo bem, isso é coisa pra trabalhar. Agora tá escorregando um pouquinho daqui e dali. Quando o padronizar os karts vai ser melhor. E outro detalhe é que você... O cara fala que tomar 2 segundos. Se tomou 2 segundos, é porque o kart tá com defeito. Porque aqui, vamos dizer, vai sair com 2, 3 décimos no máximo de diferença. Se você tomou 2 segundos, então o carburador sujou. É alguma coisa muito grave para ter ele acontecido. Então deu um defeito no kart. Isso que eu tô falando, não é que o kart é ruim comparado com os outros. É que deu um defeito no kart. Isso pode acontecer.
Pô, tem dado defeito no piloto também, né? Tem, esse cuidado tem que tomar. Né? Mas você nunca pode, como vocês cuidam de campeonato, você nunca pode ofender o cara, tá ligado? Não, lógico. Porque de vez em quando o cara vive, você vive o sonho. Aí você tem que de vez em quando falar, não, você tem razão, vou melhorar, vou trabalhar. Pode ser que. Pode ser que você não deu sorte nesse caixa agora. Vai pegar um outro que vai dar certo. Não se adaptou. É. Porque se você já chega e fala que o cara é ruim, aí não. O cara vive de sonho aqui, entendeu? Então você não pode falar que tudo é culpa dele. Ele, né? Ele olha lá para as fotografias dele, então, assim, ele acha que ele vai poder chegar não, lá. Não, tudo também. Bem, eu até acho legal o cara viver os sonhos. Sim, ele tem que viver. Mas você não pode exagerar, né? Tipo assim, tudo é uma merda. Não pode falar que aí eu fui indo dos outros. Mas pode ser que no dia o carburador surgiu. Eu já furo um pneu. Eu já andei, fui fazer uma bateria junto com uns amigos meus. Puta, meu kart não andava, cara. Eu não podia falar mal do kart. Eu vou falar mal do kart, não combina, não é verdade? Eu tô cansado hoje. Eu cheguei a falar, pô, tô mal do kart. Não, eu, na verdade, o kart não tava ruim, ele tava falhando. E aí tava molhado. Aí eu falei, ah, eu acho que tá bom. Aí começou a secar, nossa, tomei o napo, nem vi a foto. E como é que eu vou chegar pro cara e falar, pô, meu kart tava ruim? Um dia que eu saí. Aí vai achar que é desculpa, você tem pra... Isso aí eu tava com o afogador puxado. Acontece. Acontece. Ou quebrou o cabo, se é dor, ou deu. Não, pode dar um defeito, isso pode acontecer. Uhum. Não, e o cabo do acelerador que às vezes pula aqui da onde tem o, isso. O flexível ali, pula ali, trava, travado lá embaixo, aí você só acorda e você encosta no freio. Aí ele. Então, quando, o que, que a gente faz? Né? A gente tem um pensamento. Pintou um defeito, já começa a mexer em todos para não voltar aquele defeito. Não, aí essa é a forma que a gente trabalha aqui, entendeu? Cada vez dificultar, cada vez diminuir o problema de defeito. A incidência de defeito. É. Ah, quando trocou esses motores, não lembro de ter quebrado esse motor. Antigamente quebrava o motor, que eu vi Maria, cara. Vixe, Maria. Não aguentava mais. Agora. Bom. Aí começou a apagar na chuva, o caixa apagava. Porque começava a entrar água muito no carburador. Já melhorou. Não estou falando que está 100%, mas já está nos 90%. 90% que não apaga a caixa na chuva ainda. Mas pode apagar ainda, pegar uma poçona. Até a pista a gente tá melhorando. Isso aqui tá tudo com o piloto, a gente já viu tudo, tá vendo? A ver se vocês arrumaram ali embaixo. É, e vamos melhorar mais ainda. E a iluminação melhorou também, né? Vai melhorar, não, a iluminação você não tá sabendo. Tá vendo esse pneu no meio aí, né, da gama? É. Tem um negócio lá, um poste assim no chão, e tem... É 70 por 70, só de concreto tem 80 por baixo. Ah, vai subir um poste aí. Aqui é onde? Quatro postes no meio. Aí já, hoje nós já viu. Espetacular. LED, e eu tô negociando com o cara pra trocar tudo por LED isso aí. Então, tá trabalhando. É que tudo não é tão rápido. E outra coisa, como não é nosso? É mais devagar, tá vendo? Mas isso aí, por exemplo, isso aí de você colocar o LED, tem que pagar a prefeitura. Não, é a gente. Mas aí também, então, que acontece? Embora, se você for embora, você leva. Ah, isso eu vou falar. Por isso que eu tô fazendo móvel, pô. Não, o cara batendo minha cola, minha puta sair, tá bom. Já pega os postos, tô indo embora. Também manda outro lazer. Mas não tem prazo, assim? É um ano, vai. Nosso contrato é dezembro. É contrato até ano. Ah, é anual?